Cara, a gente tá praticamente, na verdade, dentro da floresta, dentro de uma mata, e chovendo bastante, bastante úmido o tempo aqui na Serra de Rio Preto. Depois do funil, vamos tá andando aqui 13 km e de volta. E muita beleza, muita natureza. Nós já vimos alguns animais. E a galera tá bem animada aqui.